A floresta amazônica é uma das florestas tropicais mais importantes do planeta, conhecida popularmente como o pulmão do mundo. A mata de terra firme responde por cerca de 90% da floresta, sendo caracterizada por aves de grande porte e por estar isenta de possíveis inundações, pois se localiza na parte mais elevada do relevo. A Amazônia possui grande importância para a estabilidade ambiental do planeta. Nela estão fixadas mais de centenas de trilhões de toneladas de carbono. Sua massa vegetal libera algo em torno de 7 trilhões de toneladas de água anualmente para a atmosfera, através da evapotranspiração. E seus rios descarregam cerca de 20% de toda a água doce que é despejada nos oceanos pelos rios existentes no globo terrestre. A floresta amazônica está localizada na região norte do Brasil e possui uma área de cerca de 5,5 milhões de quilômetros quadrados, fazendo parte de 9 países: Brasil, Venezuela, Colômbia, Peru, Bolívia, Equador, Suriname, Guiana e Guiana Francesa. É a maior floresta tropical úmida do planeta e com maior biodiversidade. No Brasil, a Amazônia Legal se estende por 9 estados: Amazonas, Pará, Roraima, Rondônia, Acre, Amapá, Maranhão, Tocantins e parte do Mato Grosso, representando mais de 61% do território nacional. Chamada de floresta latifoliada equatorial, a floresta amazônica caracteriza-se por ser heterogênea, havendo um elevado quantitativo de espécies, com cerca de 2.500 tipos de árvores e mais de 30.000 tipos de plantas. Além disso, ela é perene, ou seja, permanece verde durante todo o ano, não perdendo suas folhas no outono. Apresenta uma densidade elevada, o que é propício ao grande número de árvores por metro quadrado. Essa característica climática resulta em temperaturas elevadas e altos índices pluviométricos, e praticamente não apresenta período de estiagem. Fatores como calor e umidade são determinantes para explicar a enorme biodiversidade presente na floresta amazônica. A fauna desta floresta abriga muitas espécies exóticas de pássaros, peixes e aves, o que desperta o interesse do comércio mundial, contribuindo para a degradação do ambiente a partir do contrabando desses animais e plantas silvestres. A sua flora, assim como a fauna, é muito extensa, com diversas espécies endêmicas e exóticas, composta aproximadamente de 2.500 espécies de árvores, cerca de 30.000 espécies de plantas, das quais 100.000 delas correspondem ao total de plantas existentes em toda a América do Sul. Os diferentes graus de umidade durante o período de cheia dos rios, de qualidade do solo nos ventos e nas chuvas, propiciam formações vegetais bem distintas. A soma delas é que forma uma região única no planeta e dá vida à grande biodiversidade amazônica. O grande problema da Amazônia, como todos sabem, é o desmatamento. Dados relativos ao ano de 2016 indicam que a maior região florestal do planeta tem um total de 754.840 km² desmatados. Isso representa 15% da área total da Amazônia e 20% da área florestada. Originalmente, a Amazônia brasileira tinha cerca de 4 milhões de km² de florestas. As principais causas desse desmatamento são os cortes ilegais de árvores destinadas ao comércio ilegal de madeira, as queimadas ilegais para abertura de pastagens para o gado ou áreas agrícolas, e os assentamentos humanos em função do crescimento populacional na região. Isso irá gerar consequências graves ao meio ambiente, como extinção de espécies vegetais e animais, desequilíbrio no ecossistema da região, aumento da poluição do ar nos casos de queimada e aumento nos casos de erosão do solo. A humanidade só irá sobreviver se aprender a respeitar a natureza. Preservar o meio ambiente é a chave do nosso futuro.
Earth's only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill.